Oiê! Hoje a gente vai fazer ovinhos de gelatina. Sem açúcar. Essa receita é muito fácil. A gente vai começar preparando uma dose de Vitamine Juice uva e uma dose de Vitamine Juice laranja. O Vitamine Juice é um multivitamínico em forma de suco. Com vitaminas e minerais. A gente está usando vitamina para fazer gelatina, mas ele é delicioso como suco ou para fazer picolé. Agora a gente vai adicionar 200 ml de água em cada suquinho. Agora a gente vai preparar a gelatina. Para essa receita a gente está usando um sachê de gelatina incolor. E a gente vai dividir nos dois sucos. O modo de preparo dela é um sachê e 5 colheres de sopa de água. Agora a gente vai levar ao fogo baixo até dissolver bem. Agora que a gelatina já está dissolvida, a gente vai colocar metade em cada sabor. A gente usou ovos de galinha para fazer forminha de gelatina. A gente fez um furinho em cima, tirou a clara e a gema e lavou bem. Mas se você quiser, você pode usar a forma da sua preferência. Para facilitar o processo, a gente vai colocar o conteúdo numa jarra e despejar dentro dos ovinhos. Depois é só levar para a geladeira até endurecer. Está pronto. Agora a gente vai descascar os nossos ovinhos de gelatina. Tá pronto! Se você preferir, você também pode colocar em potinhos de sobremesa, que fica ótimo. Se você gostou dessa receita, curte, comente e se inscreve no canal. Feliz Páscoa! Tchau!